A produção brasileira de uvas em 2018 entra para a história como uma das melhores dos últimos tempos. As chuvas, às vezes, que ocorrem durante a colheita das uvas, é uma chuva constante, vários dias, ela é prejudicial. Esse ano ocorreu o inverso, então. Menos chuva, mais hora de insolação e as uvas maturaram bem mais na vinhedo, né? Na parreira. Se o clima e o homem em cima ajudar a gente, o enólogo só vai conduzir, ele não é milagroso. Mas a gente depende muito, muito do clima. É sabido que há alguns anos chove demais, porém em 2018 pode ficar na nossa memória. Nós vamos degustar alguns vinhos tintos depois de 4, 5 anos. As vinícolas do Rio Grande do Sul comemoram a boa safra. 90% dos vinhos e espumantes brasileiros são produzidos no estado. Estamos no Vale dos Vinhedos, na Serra Gaúcha, entre os municípios de Bento Gonçalves, Garibaldi e Monte Belo do Sul. Esta foi a primeira região produtora do Brasil a ter em 2002 a indicação geográfica de procedência e 10 anos depois, em 2012, a indicação de origem. Essas classificações não só reconhecem a produção, a qualidade do processo, como ajudam a impulsionar a venda dos rótulos, atraindo compradores e visitantes. A Rota dos Vinhos no Vale dos Vinhedos recebe por ano mais de 400 mil turistas. A técnica veio com os imigrantes italianos, que chegaram por aqui no final do século XIX. Encontraram terra e clima ideais para a produção de uma variedade de uvas. Hoje deveria estar na nossa frente 2.000 variedades de uvas, 2.000 variedades de uvas identificadas. Então, dentro da Serra Gaúcha, aqui no Vale dos Vinhedos, trabalhamos muito com a variedade Chardonnay para nossos espumantes e a variedade Merlot. Na metade sul, que é distante daqui a 250 quilômetros, variedades novas que estão surgindo, como Marina Anoa, Marcelan, Touriga Nacional, Vionnaire, Gewürztraminer. De cada 10 garrafas produzidas nesta vinícola, 7 são espumantes. Para ficar mais saborosa ainda, a bebida também precisa maturar. Ficar de boca para baixo, de 1 até 5 anos, nos métodos mais requintados de produção. Um espumante mais encorpado leva lá seus 3, 4, 5 anos, um mais leve, um mais jovem. A paciência é importante porque a cada safra, a cada colheita, a gente vai ter uma característica única que vai fazer com que o tempo mude um pouco, com que a gente tenha que esperar a hora certa para cada vinho se expressar. Os espumantes brasileiros já conquistaram mais de 1.700 medalhas nos últimos 10 anos, segundo o Instituto Brasileiro do Vinho. Na hora de brindar, dê preferência, valorize a produção nacional, já reconhecida mundialmente.